Os caras tocaram terror numa fábrica e deixaram baita de um prejuízo. Alô, Guilherme Batista, boa tarde. Boa tarde, Parra. Boa tarde, telespectadores do Balanço Geral. Mais um furto, mais uma invasão de uma fábrica ali em Apucarana, que tem sido alvo frequente dos criminosos. E dessa vez, os ladrões, eles danificaram ali a parte da frente da fábrica, o portão da fábrica, e conseguiram acessar o interior ali do local. E fizeram, Parra, uma verdadeira limpa. Levaram mais de 150 calças, uma vez que essa fábrica é uma fábrica justamente de produção aí de calças jeans, além de notebooks e celulares. Aparelhos usados pelos funcionários, pelos responsáveis aí, justamente no trabalho, no dia a dia. O valor estimado do prejuízo é de R$20 mil. E o mais interessante, o que mais chama a atenção nesse caso é o seguinte: eles invadem, cometem o furto e, antes de fugir, ainda danificam as câmeras de segurança. Aí o telespectador pode até se perguntar, né? A gente estava vendo até há pouco tempo imagens dos bandidos ali. É porque o sistema do circuito interno conseguiu gravar essas imagens antes de as câmeras serem destruídas, danificadas por esses criminosos que agora, claro, estão sendo procurados pela polícia. A gente recebeu, um vídeo do Eduardo Cordeiro, ele que é o dono dessa fábrica, e ele comenta aí toda essa situação e lamenta, claro, ter sido vítima dessa ação criminosa. Vamos ver. Essa madrugada, né, a gente presenciou que o funcionário chegou na parte da manhã e já estava com o portão aberto, com o cadeado estourado, e ele me ligou, já estava a caminho da fábrica, e a gente percebeu que já tinha feito o furto, né, o roubo, através de computador, celular, e acima disso ainda, né, o nosso produto com marca própria, que é a nossa confecção, que é a Jeans Country, que é da marca Texas Road. A gente não consegue ainda saber a quantidade, porque agora que a gente chegou e vai averiguar aí o que levaram de peças, mas tudo com peça própria nossa. O pessoal chegou, estamos parados aqui na fábrica, né? Então praticamente é isso aí. Obrigado, Eduardo, que Deus possa ajudar você a recuperar, parceiro, porque dá uma raiva, né? O cara trabalha, tem funcionário, tá gerando emprego, tá gerando renda, e vem um vagabundo numa noite, rouba e ainda deixa prejuízo de quebrar até a câmera, né? Meio-dia 51, atenção, atenção, a polícia...